O vídeo de hoje é sobre porco teriyaki, uma receita muito parecida com o famoso frango teriyaki, mas com as suas diferenças adaptadas para o sabor da carne de porco. Essa é uma receita ideal para quem quer fazer uma refeição rápida e relativamente simples, já que não envolve longas marinadas e nem aquele monte de panela. Deixe seu like, compartilhe a receita com seus amigos e bora pro vídeo. Separando os ingredientes em grupos, para o molho teriyaki você vai precisar de gengibre, saquê, vinagre de arroz, shoyu, açúcar e óleo de gergelim, de preferência o torrado. O corte da carne de porco fica à sua escolha. Eu usei panceta no vídeo, mas você pode usar lombo também. Além disso, você vai precisar de alho e amido de milho na hora de selar a carne. E por fim, para servir, eu usei arroz como carboidrato base, repolho, cebolinha e uns tomatinhos cereja para ficar bonito. No caso de você não tiver arroz pronto como eu tenho um vídeo de como fazer arroz no vapor. É uma receita bem rápida que dá para fazer com o prato que a gente vai preparar aqui ao mesmo tempo. Começando a receita pelo molho, antes de misturar todos os ingredientes, rala ou pica bem o gengibre ao ponto dele virar uma espécie de pasta. Dessa forma, a gente espalha melhor o sabor e evita de servir pedaços grandes no meio do prato. Depois de ralado, é só adicionar o saquê, o vinagre de arroz, o shoyu, o açúcar, o óleo de gergelim e mistura bem até o açúcar derreter. Agora, para o preparo da panceta, retire a pele caso tiver e cobre os pedaços com amido de milho sem exagerar. Se for possível, tenta comprar ela fatiada bem fininha já. Como eu comprei pela internet, infelizmente não deu para especificar exatamente como eu queria. A panceta veio cortada bem grossa e a montagem do prato ia ficar bem esquisita no final esteticamente falando. Como cortar na metade ia provavelmente estragar os pedaços, eu tentei achatar eles com aqueles martelos de amaciar carne, mas também não deu muito certo. A tendência da carne é voltar pro estado original dela, então quando eu coloquei os pedaços na panela pra selar, nem parecia que eu tinha achatado eles direito. A saída foi cortar a panceta no meio depois de todo o processo da receita. Nesse ponto, a carne já estava bem mais firme e não ia desmanchar tão fácil. Finalizado o preparo da carne, aproveita e deixa o alho descascado e já fatiado também. Depois, indo pro fogão, no fogo médio, coloca um fiozinho de óleo na panela e com ele ainda frio, pode colocar o alho fatiado e a carne de porco. Toma cuidado pra não deixar o alho por baixo da carne pra ele não queimar. Eu acabei vacilando na hora da gravação e eu tive que jogar fora para eles não amargarem o prato no final. Quando a carne pegar uma cor dourada boa, pode virar, abaixar o fogo para médio-baixo e adicionar aquele molho que a gente preparou no começo do vídeo. Depois, pode tampar e deixar o molho reduzindo por uns 5 ou 6 minutos. Eu deixei até um pouco mais porque eu particularmente gosto do molho bem concentrado, então ele ficou assim, bem escuro e espesso. Como eu tinha falado antes no vídeo, para servir e ficar esteticamente bonito, eu cortei a panceta no meio e depois foi só montar o prato com o arroz, o repolho cortado bem fininho, as fatias da panceta e os tomates cereja. E se sobrar um pouco de molho na panela, é claro que também você pode colocar por cima da carne para aproveitar tudo.